Mas a quilometragem continua a mesma. Saiu nem de Minas, já gastou R$4.000. Mas a quilometragem continua a mesma, só que em vez de vir por aqui, eu tenho que ir por aqui. Tá bom, gente, tá bom. Já depois procura um hotel, então. Eu vou colocar os novos. Eu só quero conhecer pessoas, né? Também. Só fazer um amigo pra encher a cara e falar reto.
obra terminada.